Fala galera, beleza? Dicas do Paulo 4. Tá crescendo o negócio aí, né? Mas vamos ver. Frente com o Gabi. Careca. Hoje tá a Regiane aqui de novo com a gente. Falando novamente sobre a parte de mobilidade agora. Isso. O que é essa mobilidade, o que ela dificulta no seu treinamento, o que ela melhora no seu treinamento. Não só no treinamento, como em geral, né? No seu dia a dia, né? Tá, vamos lá. Oi gente, eu sou a Regiane. No outro vídeo o Paulo já falou das minhas especializações. Eu tenho algumas especializações em pilates para gestante, crossfit, bodybuilding coach, que é um treinamento específico para atletas de bodybuilding, e experiência em anos de atendimento. Já trabalhei com idosos, até com crianças já trabalhei, mas agora vamos focar em mobilidade. O que é mobilidade? Mobilidade, existem alguns testes que a gente faz até antes de prescrever um treino, para ver qual é a mobilidade da pessoa, se o ombro dela vai ou não vai, o joelho até onde dobra, até onde estica, tornozelo, quadril, é o jeito que o seu corpo se mexe, a mobilidade, como você se movimenta. Isso no dia a dia é importante porque você deve conhecer alguém, ou já ouviu falar de uma pessoa que vive torcendo o pé. Eu sou uma delas, porque eu tenho hiperflexibilidade. A maioria das mulheres tem. As mulheres são mais flexíveis que os homens mesmo por motivos de reprodução. Quando a gente engravida, o nosso corpo sofre várias adaptações para caber o bebê e para o bebê poder sair no parto natural. Então nós somos mais flexíveis mesmo. Porém, existe a hiperflexibilidade. Meu cotovelo, por exemplo, ele vira ao contrário. Meu joelho também vira para trás. Inclusive, eu rompi o ligamento do joelho por causa dessa hiperflexibilidade. Rompi os meus dois tornozelos, têm tendões rompidos por causa disso. Eu vivo torcendo o pé, porque é frouxo. Minha articulação ela é mais frouxa, meu punho é mais frouxo, porque eu tenho essa hiperflexibilidade. Ele é mais mole do que deveria ser. Isso não é legal. O legal é você ser flexível no ponto certo. No meu caso, é mais só fácil. Isso acaba gerando lesão? Sim, muito. No meu caso, exato. Por exemplo, no leg press, as pessoas que têm essa hipermobilidade no joelho, a gente tem que tomar cuidado. No leg press, cadeira extensora, até mesmo no agachamento, no avanço, porque na hora de voltar, na hora que a gente estica a perna, se a gente não presta atenção, a gente estica demais e a articulação dá um tranco. Esse tranco causa lesão. Pode desgastar a cartilagem, que já aconteceu no meu joelho, aí você ficar sem cartilagem, a dor é horrorosa. E isso pode evoluir para uma artrite, artrose, até osteoporose, porque aí você vai desgastando o osso. O trabalho da musculação é importante para esse tipo de pessoa, porque o músculo vai fazer a função dos seus tendões, dos seus ligamentos. Junto com o tendão, né? Junto, vai trabalhar em conjunto, não vai deixar você dar esse tranco na articulação. Então, esse tipo de gente precisa prestar mais atenção para não ficar torcendo o pé toda hora. Aí o trabalho da musculação é muito importante, muito legal. Te ajuda a te dar uma consciência corporal e você prestar atenção nos movimentos que vocês fazem. Já a pessoa que tem baixa mobilidade, é complicado porque ela não consegue executar exercícios de forma correta. Nós temos aqui alguns alunos que têm baixa mobilidade de tornozelo. Eles não conseguem fazer agachamento livre sem algumas adaptações. Porque ao invés de flexionar o tornozelo, né, faz de conta que minha mão é meu pé, o tornozelo não faz esse movimento. Então o que acontece? Ela desce o quadril, ela joga o projeto do quadril para trás e mobiliza a coluna. Ao invés de estar fazendo agachamento, está fazendo um good morning, né, um bom dia, que não é legal, vai sobrecarregar a lombar. Às vezes a gente vê bastante vídeos por aí, o pessoal postando vídeos agachando, e se você começar a reparar, veja que a galera joga muito o movimento para o quadril. Em vez de usar a coxa para fazer o movimento, o quadríceps, né? Ele joga muito para o quadril e aí você acaba subindo o quadril primeiro antes do movimento. Exato. Isso é um pouco de falta de mobilidade também. Você vai ficar com a lombar ou fortalecida ou vai lesionar e o seu quadríceps não vai desenvolver, o glúteo não vai desenvolver por causa dessa baixa mobilidade. Daí entra um trabalho de flexibilidade e mobilidade, que existem exercícios específicos para a gente melhorar essa amplitude de movimento da pessoa. Exercícios específicos, passados da forma correta, periodizados ao longo do treinamento da pessoa, para melhorar a flexibilidade das articulações e dos tendões. E você acha que consegue melhorar em, vamos dizer assim, quantos por cento? Você
Acho que conseguiria. Depende muito da pessoa. 100% acredito que a gente não, não chega, 100% né? Não, porque a pessoa nasceu depende assim. Depende muito da genética dela. A genética dela, estrutura, a estrutura, né? Física dela, cada indivíduo é um. Depende muito da pessoa, tem gente que desenvolve mais, tem gente que desenvolve menos. Depende de quando começou. É muito legal você detectar isso já em crianças, porque quando trabalhado antes, a melhora vai ser muito maior do que você já pegar num adulto. Não que o adulto não vá ter resultado, vai. Isso varia, o resultado vai variar muito de pessoa para pessoa, desde que o treinamento seja contínuo. Dói, não é agradável, dói um pouco, sim, mas tem que ser feito, porque não só para você treinar melhor, mas para você ter uma qualidade de vida melhor. Porque enquanto a gente é jovem, a gente aguenta uma dorzinha na lombar ou outra, falar, ah, tá bom, eu não vou correr, então não tem, meu pé não tem que mexer tanto. O problema não é isso, o problema é quando você ficar idoso, você não vai correr, mas você também não vai conseguir andar, você não vai conseguir subir escada sozinho, porque o seu pé não vai mexer, o seu quadril não vai mexer, e se mexer vai doer muito. Vai ter desgaste, você pode gerar uma osteoporose antes, vai precisar de uma prótese. As próteses estão evoluindo, mas ainda precisam ser trocadas. E quanto antes você fizer uma cirurgia de prótese, antes você vai ter que trocar, passar por outra cirurgia. Então, quanto antes você correr atrás disso para sua qualidade de vida, melhor. Porque isso afeta no seu dia a dia, sim. Você pode sentir muita dor no ombro. Às vezes, num movimento besta, você vai guardar, pegar o edredom que está guardado lá no armário, lá em cima, você vai se machucar. Vejo o exemplo do Sardinha, que acabou rompendo o bíceps, pegando uma TV. Carregando a televisão dele, ele rompeu, se for ver, uma TV hoje em dia nem é tão pesada, não. Mas a musculatura dele já estava em estresse, logicamente que não tem muito a ver com elasticidade disso, mas é um exemplo que a gente pode usar aí, né? Sim, com certeza. Então, o treinamento de mobilidade, flexibilidade, aula de alongamento é muito importante, é muito legal, mas tem que ser periodizado. Você não pode fazer uma aula forte de alongamento no mesmo dia que você vai fazer musculação ou até mesmo um pilates, um funcional, um crossfit, não pode, porque a aula de alongamento, uma aula específica de flexibilidade, é puxada, cansa e o seu músculo vai relaxar, ele vai, os tendões vão estar relaxados. Se você for fazer um trabalho que requer contração rápida muscular, você vai se machucar. Então você tem que periodizar, você tem que fazer um dia na semana, você faz o trabalho de flexibilidade, alongamento, em outro dia você faz o outro treinamento seu. Você pode sim fazer um trabalho de alongamento e flexibilidade como aquecimento antes dos treinos. Isso é feito de forma rápida, você não faz de forma estática, você faz de forma... Você se mexe, você não fica segurando no pico de alongamento. Você vai, chega no seu limite e volta, vai, chega no seu limite e volta. Isso vai aquecer, vai mandar sangue para aquela região, vai alertar que aquela região vai ser treinada, aí sim você vai treinar melhor. Então é muito importante para a turma da musculação, para a turma do crossfit, qualquer atividade física que você faça, até para a turma da corrida, é muito importante inclusive trabalhar. Futebol. Inclusive futebol, galera do futebol, principalmente o pessoal da pelada, sei que não é jogador profissional, mas toda quinta, toda quarta vai jogar com a galera futebol, precisa alongar um pouquinho antes de começar a jogar, porque é que as lesões vêm. Então acho que é isso, né? Acho que sim, acho que deu para vocês entenderem mais ou menos aí a ideia de trabalhar a mobilidade e melhorar o seu dia a dia e o seu treinamento também. Beleza? Então, eu e a Regiane ficamos por aqui. Dá um joinha aí, curte, compartilha, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber notificação sempre. Ó, e detalhe, estamos postando ainda vídeos sobre mobilidade, alguns exercícios de mobilidade. Então, procura no nosso canal aí que você vai encontrar também esses vídeos lá. Tem no canal, tem também no Instagram da Titânio, nos destaques dos stories. A gente está dividindo tudo bonitinho, trabalhos de força para cada músculo e trabalhos de mobilidade. E qualquer dúvida, deixa aqui, manda um direct que a gente vai ter muito prazer em responder e te ajudar. Beleza, grande abraço pessoal, valeu, até mais.